Mineirinho. Desde 2018 ele havia sido removido da Steam. Da minha vida e da vida de milhares de brasileiros. Eu entrei em um período de tristeza, cinza e frio. How could this happen to me? But every time you hurt me, the less that I cry. And every time... Por que esse jogo havia sido removido tão brutalmente assim da minha vida? Não é possível! Eu já tinha jogado Fallout 76 e FIFA pra preencher o meu vazio, mas ainda faltava uma peça no meu kokoro. Depois de meses vendo hentai de furry pra tentar destruir completamente meu interior, aquele sorriso apareceu. Aquele maldito sorriso. Era ele, Mineirinho. Eu não conseguia mais conter a minha felicidade. Eu fui comprar imediatamente, não apenas a nova versão Director's Cut, mas também o incrível Mineirinho Shooter DC reformulado, com Mineirinho e sua incrível amiga, Lil Pauline. Lil Pauline ou Paulistinha. Paulistinha, caso você não seja um gringo safado. E estava lá, de volta à minha incrível aventura. Bem, eu gostaria de dizer que muitos aí têm sorte. Mineirinho saiu em janeiro. Em abril teria um lançamento como Cyberpunk, Resident Evil 3 e o adiado aí, agora para abril, Final Fantasy 7. Mineirinho foi humilde e decidiu sair em janeiro, porque se ele saísse em abril, nenhum desses jogos iriam ver o brilho que eles mereciam. Eles iam flopar e não iam vender nada. Mineirinho, além de ser um bom jogo, ele é muito generoso. Mas vamos jogar. Eu queria ver o que havia mudado nesse esplendoroso jogo. Ao abrir, simplesmente eu não conseguia colocá-lo em tela cheia. Ficava minha barrinha do desktop ali embaixo. Mas acredito que isso seja algum secret. Então eu fui buscar como fazer para o jogo rodar de tela inteira nos comentários do jogo. Dei esse jogo para um amigo ontem. Não sei mais porque ele parou de falar comigo. Não é essa a resposta que eu tô procurando. Meu amigo me deu esse jogo, não somos mais amigos. Eu acho que os dois acabaram comentando aqui, sem querer. Mineirinho nasceu neste mundo como um jogo de piada. Porém, depois de muito tempo, analisando o jogo original, percebi que esse jogo é mais do que isso. Mineirinho é uma lição de vida, que demonstra que nada na vida é fácil e por isso a sua extrema dificuldade. Como também é, tá, vamos jogar essa merda. Eu fechei e abri o jogo aqui e ele simplesmente decidiu ficar em tela cheia. Obrigado. Finalmente aquela obra-prima da natureza havia funcionado. Mineirinho estava de volta, com um design dos menus totalmente remodelado, muito mais bonitos. Com certeza eles contrataram aqui um designer para fazer esses belos menus, com mudanças de planos de fundo e uma trilha sonora absurdamente incrível. Esse jogo cada vez conquista mais o meu coração. E pra minha surpresa, agora tínhamos uma introdução muito bem feita, muito bem editada. Quando os comilões do espaço chegaram na Terra, gostaram tanto da comida que resolveram levar a melhor do planeta com eles. Vários hamburguinhos. Esse efeito de transição, olha que capricho, cara. E assim levaram o restaurante Donzelitos, complexo gastronômico. E depois da transição linda, agora só Mineirinho poderá nos ajudar. E bela animada tela de load aqui pra gente. Estou muito animado, gente. Vocês não têm noção do quão feliz eu estou pra estar rejogando essa obra-prima. Dá pra gente conversar bastante aqui enquanto vai esse loading, gente. O legal é isso, a gente pode bater um papo incrível durante esse loading que é muito rápido. Bem, podemos observar que a música aqui está de volta, bem remixada, bem feitinha, totalmente colocada no seu lugar. As físicas ainda estão um pouco mais polidas dentro do jogo, o que tá bem incrível de se ver. Há alguns ali deslizamentos do Mineirinho, mas isso daí é parte da física mesmo, então tá tudo muito, muito bem encaixado aqui. Os gráficos pra mim foram melhorados, eu acho que essa poderia até ser considerada uma versão remaster do jogo. Está simplesmente incrível, bonito demais. E eu preciso voltar a pegar a prática do jogo, né? O bicho ali quicou na minha cabeça, tirando 3 pedaços da minha vida, mas faz parte. E cara, eu estou bem, bem feliz aqui em poder ver esse jogo funcionar. esse jogo ele é tão bem feito que se você for ver a HUD ali em cima, né, que mostra a vida e ela é a pimenta que eu estou, ela é tão, tão tipo, bem feita que ela tem um efeito de semicolisão. Quando a gente passa ali pela rocha, a rocha oculta aquele ícone ali.
É incrível, eu nunca vi um jogo fazer isso. Eu acho que eles não têm poderio gráfico para tal coisa. Bem, eu morri aqui algumas vezes, porque se você nunca jogou esse jogo, e eu não sei por que motivos você nunca jogou, ele tem ali uma dificuldade bem elevada, tá? É uma dificuldade muito bem pensada, com um level design muito bem pensado pra deixar essa dificuldade bem interessante e atrativa pro público. Então, mas é normal você morrer, mas você vai pegando a manha com o tempo, cara. Não tem jeito. Você faz ali, acende umas velinhas no canto do teclado que funciona depois. Ali suas habilidades melhoram muito, muito bem, sério. Outra coisa que eu percebi que eles corrigiram foi a câmera. A câmera tá muito pior que antes, cara. Então ficou excelente essa correção de câmera aí, dela simplesmente virar do nada. Eu acho que dá um efeito de realismo ali pro jogo, né? Porque se você tá num cenário desse regular, como é do jogo, o cara que tá filmando, com certeza ele tropeça em alguma coisa, né? Ele, sei lá, ele se distrai com algum inimigo que você deixou pra trás e simplesmente acontece da câmera dar umas giradas maluca. É normal, 100% perfeitamente normal nesse tipo de jogo aqui, que busca o realismo, cara. É incrível, estou emocionado cada vez mais que eu jogo Mineirinho. Eu tive a oportunidade também de testar a gameplay com duas pessoas, só que demorou um pouco porque eu chamei três pessoas, as três por algum motivo saíram daqui de casa muito rápido, com um pouco de raiva, adivinha, eu não entendi o porquê, eu não tinha falado nada, mas finalmente eu consegui jogar com meu amigo e aí a gente conseguiu jogar um co-op pra ver como que tá funcionando, porque o co-op é a novidade desse jogo agora. O jogo, ele possui ali uma tela dividida em que você pode ter uma diversão dupla com o seu melhor amigo. Seu ex-melhor amigo agora vai adorar jogar com você, cara, vai ser incrível. Como se não bastasse, é tão interessante a ideia do jogo que se você tá lá na frente, seu amigo lá atrás, e por algum motivo seu amigo escorrega... Tudo bem que é meio raro do seu personagem escorregar, mas se por algum motivo ele escorregar e cair, os dois voltam ali no jogo. Então, se você não perdeu a sua amizade quando começou a jogar esse jogo, relaxa que você vai perder ela quando alguém morrer. Inclusive, se você tá com alguma vergonha aí de conversar com a sua mina pra terminar, chama ela casualmente pra jogar um Mineirinho. Outro detalhe incrível desse jogo é que um personagem você controla no teclado e mouse por padrão, o outro é no joystick. Eu não sei por que eles tiveram essa ideia, talvez seja algum pensamento à frente do nosso, mas você não pode controlar eles no analógico. Eu acho que eles quis dar um efeito retrô no jogo, né? Porque o jogo tem esse detalhe meio retrô assim, né? Os gráficos lembram, remetem muito ali ao Nintendo 64. Mas o estilo dele ali, do teclado mesmo, dos controles, é você jogar o D-pad. Então você só controla seu boneco no D-pad, o que te dá uma precisão absurdamente assim. Eu não tenho o que reclamar, esse jogo é fenomenal. Eu chamei também a minha namorada pra jogar comigo, então deu pra controlar bem o Mineirinho, né? Com a mão esquerda aí, controlei o teclado, com a minha mão direita, eu controlei aí o joystick. Eu até consegui jogar mais ou menos aí com a minha namorada, deu certo. Outro detalhe incrível desse jogo é a HUD. Lembra que eu falei que a HUD atravessa os bagulhos? Pois é! Como se não bastasse, a HUD são dois objetos que ficam em cima do personagem. Então se você olhar pro seu amiguinho, você vai conseguir ver o coraçãozinho dele e qual arma ele está equipado. Parabéns! Esse é muito bem feito. E bem, pra não dar muito spoilers pra você curtirem bem o jogo, eu decidi não terminá-lo aqui jogando ele, tá? Eu deixei pra jogar aí offline, então vai pra curiosidade de vocês se vocês querem jogar ou não, mas eu falo que é um jogo que emociona, uma história cativante e muito bem feito. E só pra finalizar, eu decidi jogar a Shooter DC com a Lil Paulina, esse tipo você jogar em co-op. Eu fui dar uma olhada no jogo pra ver como é que tava, e basicamente ele remete muito a um antigo jogo. Eu acredito que eles decidiram não mudar muito aqui para não desvirtuar um jogo que já era excelente, que era esse jogo de avião do Mineirinho. Tem um musicão bom, tem inimigos variados, né? Que são os mesmos inimigos do primeiro jogo. Tem cone caindo, aqueles cone de amendoim. Eu não sei, cara, eu nunca vi uma ideia de design de inimigo igual essa, de criar um cone de amendoim caindo do céu. Isso pra mim é uma mente muito louca dos criadores. E fora isso, nós temos um avião. É bem difícil de controlar esse avião. Eu acredito que seja ao fato dele ser realista nos controles. Então, esse jogo, inclusive, cara, ele fez muitos jogadores de Flight Simulator se migrar pra cá por causa do realismo. Então, não é qualquer um que consegue controlar esse avião. E é excelente também. Bem, no total, eu paguei R$ 5 nos dois jogos. Estou bem feliz de ter gasto esse dinheiro.
Eu acho que com crack seria um pouco melhor, mas foi divertido jogar esse jogo aí por gastar R$5. Então, me dá like aí pra me dar dinheiro pra eu reembolsar essa desgraça que eu fiz da minha vida. Eu vou voltar pro Fallout 76, gente. Até o próximo vídeo. Fui.